that we're friends. I got a request for you. JB, é um prazer estar com você, com seus telespectadores aqui nessa noite muito bacana. Graças ao Jequiti, nós lançando o nosso livro nessa noite de autógrafos aqui nesse hotel maravilhoso, na Baixada Santista, no Guarujá, atendendo toda a região, que tinha uma demanda grande de solicitação para que a gente pudesse vir aqui atender a população, dar nosso autógrafo nessa obra que eu escrevi. Sinceramente, sem ter essa expectativa de tanta aceitação. Eu fiz um livro para retratar a minha defesa daquilo que foi acusado sem nenhuma prova. Não tive oportunidade de me defender nem na justiça, nem na própria mídia. E resolvi escrever. As pessoas não quiseram me ouvir à época e eu resolvi escrever. Hoje as pessoas estão lendo. Isso me deixou triste e ao mesmo tempo muito feliz. Triste porque a gente percebe que o nível de transparência na vida pública e nos bastidores da política contemporânea do Brasil são níveis muito baixos, próximos de zero. E feliz ao mesmo tempo que a gente percebe que a população começa a buscar conhecer a sua história contemporânea, conhecer aquilo que está acontecendo efetivamente na vida pública, na vida política do nosso país. Então isso é um alento, isso é importante, a gente vê jovens, pessoas de idade querendo acompanhar, querendo saber, querendo prestação de contas. É o que eu falo no livro. O livro é um fingir dos ovos, é a minha defesa, minha prestação de contas como homem público que militou 35 anos como servidor público e presto as contas à população daquilo que eu fiz, quanto tive exercendo um cargo público pago pela sociedade. Então, volto a dizer, é um prazer estar com você, um grande orgulho estar no seu programa, quero te dar um grande abraço, obrigado pela sua presença aqui, que muita nobreza essa noite de autógrafos aqui no Guarujá, como eu disse, nessa casa maravilhosa que é o Jequiti. Oi, João, tudo bem? Nós estamos aqui de novo juntos nessa parceria, hoje na noite de autógrafos do livro do Romeu Tuma. Obrigada mais uma vez por você estar aqui com a gente. E eu estou aqui para te contar as novidades, né? Nós estamos começando aí com a campanha do mês das mães, o mês de maio, que vai ser um sorteio no spa, no Sou Spa do Sofitel. Então, assim, o pessoal não pode deixar de participar. Tem que vir depositar o cupom na urna. E dia 2 de junho nós vamos fazer o sorteio. E aí vai poder escolher o dia que quiser para poder vir fazer o seu DI Spa. Estamos aí com algumas novidades também para a Copa do Mundo. Nós vamos ter telão, jogos para criançada, vai ser uma programação kids. Temos, assim, muitas coisas legais. Durante a Copa do Mundo também vai ter a van do Shopping Jequiti, pegando o pessoal que vem das Astúrias, vai passando por Pitangueiras, Enseadas, até chegar aqui. E essas são as novidades do primeiro semestre, claro, né? Depois a gente vai ter mais coisas para vocês logo que chegar o segundo semestre. I don't know why you think that you could help me when you couldn't get by yourself. And I don't know who would ever wanna tell the seam of someone's dream. Baby, it's fine. You said that we should just be friends while I came up with that line. And I'm sure that it's for the best. If you ever change your mind, don't hold your breath. Look